Edmar, hoje, aqui no quadro da Santa Emília, no programa Forma, a gente apresenta mais um grande veículo. Hoje a gente fala da Prado. É isso aí, Fabinho. Hoje nós vamos falar aqui da Land Cruiser Prado, para aquele cliente que gosta de uso urbano e também para off-road, tecnologia, requinte, luxo e sofisticação. Esse carro hoje ele vem equipado com 6 airbags, tá? É um motor diferenciado, com um padrão de economia excepcional, força, potência, para aquele cliente que realmente busca algo diferenciado. Aqui nós temos sensor de estacionamento dianteiro e traseiro, nós temos bancos em couro, computador de bordo para 10 funções, regulagem elétrica do banco motorista e passageiro com aquecimento em ambos os bancos também. Ele vem com disqueteira no painel para 6 CDs, ar-condicionado integral, digital com dual zone. Venha conhecer, venha até a Santa Emília tomar um café e conhecer um pouco mais dos nossos produtos. E além da Prado, que a gente apresentou no programa Forma de hoje, também toda a linha de veículos da Toyota, o novo Corolla, novo Camry, também a Hilux. Isso mesmo, Fazinho, desculpa, enfatizando mesmo o nosso Corolla, né, que é líder no segmento hoje, aquele cliente que realmente quer um carro que atenda no seu dia a dia, família, trabalho, venha conhecer melhor o nosso carro. Eu tenho certeza que vai satisfazer, os clientes vão ficar surpresos com a tecnologia, o conforto, enfim. O melhor custo-benefício da categoria hoje, Fabinho. Conheça também o site da Santa Emília, www.santemilia.com.br, e Santa Emília Toyota. Essa combina com você. Vem pra cá. É isso aí, Santa Emília Toyota, dentro do novo shopping em Ribeirão Preto. Vem conhecer.